Olha só, tudo de férias, tá empolgada aqui, né? Você olha para cima e o capiroto está lá. Você pede com jeitinho, não adianta se iludir, menina. Agora vai ter que os capirotos, ele não cansa um cedo. Outro levanta, você perde a esperança e começa a gritar. Os capirotos, ele não cansa um cedo. Outro levanta, você perde a esperança e começa a gritar. Ah, ah, ah. Senta, capiroto maldito, senta! Ah. Os capirotos, eles não cansam, senta. Outro levanta, você perde a esperança e começa a gritar. Os capirotos, eles não cansam, senta. Outro levanta, você perde a esperança e começa a gritar. Ah. Ah. Agora vai, senta, senta, tchau! Vai sentar. Agora, como? Fala pro seu aluno sentar. Senta. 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 Senta lá. Volta, senta. Põe pra fora agora. Põe o Rivotril pra fora. Esse é o momento. Agora vamos voltar bem bonito. Olha para cima e o capiroto está lá. Você pede com jeitinho, não adianta se iludir, menina. Agora vai ter que gritar. Os capirotos, eles estão cansados. Outro levanta, você perde a esperança e começa a gritar. Os capirotos, eles estão cansados. Outro levanta, você perde a esperança e começa a gritar. No seu pior aluno agora e canta. Agora vai, senta. Vai, senta. Vai, senta. Agora vai, senta. Vai, senta. Vai, senta. Pra finalizar, agora vai, senta. Vai, senta. Vai, senta. Salve de palmas pra vocês. Agora, na capela, para a gente finalizar, para jogar toda a energia ruim fora, todos os encostos pedagógicos. Os capirotos, eles não cansam, um senta, o outro levanta, você perde a esperança e começa a gritar. Os capirotos, eles não cansam, um senta, o outro levanta, você perde a esperança e começa a gritar. Ah, ah, ah! Agora vai sentar, vai sentar, vai sentar, senta lá, senta, senta, diabo. Agora vai sentar, vai sentar, vai sentar. Muito bom! Salve de pão. E metade aqui. Vai pegar atestado, já. Obrigado. Salve de palmas pra vocês, gente. Que sensacional. Obrigado, obrigado. Oh, que honra maravilhosa.